360 aqui, ó, já olha assim nessa mesa. Doutor, o senhor já viu tanta beleza assim? Nossa, tá lindo demais. É tudo, depois nós vamos degustar. Eu quero degustar o Papai Noel, já de cara. Dá até dó de comer. Dá até dó de comer, doutor? É. E você, João? Eu já vou economizar no biscoito, vou comer aqui, ó. O João já quer economizar. Mas olha que dica boa, João, que você pode fazer e vender. Exatamente. Então você já começa a pensar, a planejar, tá bom? Eu já volto aqui daqui a pouquinho, porque agora eu vou falar, vou ensinar a fazer. Eu não. A minha querida Dani vai ensinar a fazer essa receita. Ela já bateu aqueles primeiros ingredientes, já, né? Já, tá aqui prontinho, Celeste. Prontinho? A nossa manteiga batida com açúcar. Com açúcar? Exatamente. Você tá fazendo a massa. Tá. Isso, vai ficar nessa textura aqui que vocês estão vendo. Perfeito. Agora a gente vai colocar aqui o amido de milho. Tá. Que a gente já falou as quantidades. Amido de milho, rapidinho. Agora ela tá só complementando essa massa, certo? Isso. Tá dando pra você fazer aí, meu amor? Tá sim. Direitinho? Pronto. Ela é calma. Eu também, eu gosto. Gente, os biscoitos acalmam, viu? Vou falar pra vocês. Então, olha, os biscoitos, pode acelerando o leite em pó. Isso, leite em pó. E o ovo. O ovo. Tá aqui. Perfeito. E agora a gente vai dar uma batidinha. Perfeito. Tá? Pode bater. Rapidinho aqui. Olha aqui, ó. Não precisa demorar muito. Olha que delícia. Saiu uma poeirinha assim. É normal por causa do... A farinha. É o amido de milho e o açúcar de confeiteiro que faz isso. Perfeito. Não se preocupem. Não tá pegando fogo na nossa cozinha. Não está pegando fogo. Tá aqui. Você viu, ó. Prontinho. Agora a gente vai entrar com leite condensado aqui, nessa mistura aqui, certo? Tudo com leite. Mamãe, minha mamãe, a vovó Diná tá nos assistindo, eu tenho certeza que ela não perde nenhum. Ainda mais receita, o passo a passo. Para você que perdeu algum detalhe da receita, nós temos lá nas nossas redes sociais, tá tudo direitinho pra você. E bora bater. Bora bater, ó. É rápido, coisa rápida, é receita rápida. Tranquilinho, só que facinho, você faz rapidinho, em minutos em casa. Ok, fora que é uma terapia isso, sim, né? Perfeito? Batemos aqui. Bateu, ela tem uma massa pronta. Olha já só. Aqui. Já vai ficar assim. Perfeito. A última parte da nossa massa é a farinha. Com as gotas de chocolate, que já chocolate estão misturadas aqui. Que fica uma delícia. Aqui, gente, é só um susto. Ó. Ah, que bom. É um susto. Sim. E essa massa vai ficar pronta. Perfeito. Ficou pronta essa massa, a gente vai abrir ela. Ela já tem uma preparada, uma eu vou colocar aqui para não atrapalhar você. Obrigado, Celeste. Nossa cozinha. Nós temos várias cozinhas aqui, eu adoro. Marcinha, você arrasou. Só uma dica aqui, eu tô abrindo que a gente coloca dentro do saquinho, né, gente, pra conservar. Uma dica pra quem for abrir em casa essa massa e deixar na mesma espessura é usar isso aqui, ó, réguas. Réguas simples, que você coloca aqui do lado, vai abrir essa massa. Perfeito. Desse jeito aqui, ó, e ela vai ficar nessa espessura. Pra quem não tem todos esses apetrechos todos da cozinha, esses utensílios... Garrafa de vidro, qualquer coisa você usa aqui, gente. Tudo facilitado pra você ganhar dinheiro, acender. Bem, agora qual é a segunda etapa? A terceira já. Essa massa vai ficar 6 horas na geladeira, gente. 6 horas, tá. Depois de 6 horas, ela vai ficar nessa textura aqui, pronta pro corte. Eu trouxe aqui uns cortadores que eu já tenho. Você colocou essa régua aqui para... Pra gente deixar a massa na mesma espessura. Olha isso. Não tem régua. É um rec, isso é um rec. Qualquer coisa que faça ela ficar na mesma. Exatamente. Perfeito. Abriu, 6 horas na geladeira, vamos cortar a massa. Tá pronta pro corte. Ah, mas eu não tenho cortador. Não tem problema. Lá no meu Instagram eu vou fornecer pra vocês os desenhos em papel. Isso daqui, gente, você consegue cortar com faca. Olha você coloca que legal. Assim, ó, você faz o desenhozinho, massa, vem. Perfeito. A pontinha perfeito da faca corta. Perfeito. E pronto. Prontinho, isso. Prontinho. Tá resolvido o problema do cortador. Deixa eu fazer um pouquinho. Vai fazendo o que eu vou fazer aqui. Eu gosto agora disso, agora elas já estão prontinhas pra ir pro forno. E a forno massa também é uma rapidinho. Delícia. Macia. É. Deliciosa essa aí, massa, viu? Fez todos esses... Olha, eu arrasei, gente. Arrasei. Aí agora, essa massa vai pro forno. Viu, doutor? Eu não tenho dor de cabeça. Eu não tenho dor de cabeça. Pra ajudar a liberar isso, o espaço. Isso é uma terapia, gente. Isso passa qualquer dor de cabeça, né, mamãe? Mamãe que fala, fica isso na cozinha. Lava roupa que passa dor de cabeça. Eles vão sair assim do forno, Celeste. Deixa eu ver. Depois de 15, 20 minutinhos, de 150 a 200 graus, dependendo do forno,
Eles vão sair assim, levemente dourados, pronto pra gente decorar com glacê real. Agora, já. O glacê real, ele é um preparo pronto. Só decora um pra gente ir pra mesa, vamos né? Vamos lá. Eu vou deixar aqui, ó, do ladinho. Então, vocês entenderam? As mulheres aí de casa, vocês entenderam? Ela bateu a massa rapidamente, vocês têm os ingredientes, isso é, todo mundo deve ter na sua casa. Depois disso, já ficou 6 horas na geladeira a massa. Ela abriu de uma forma bem homogênea, bem bonitinho. Se você não tiver essas forminhas, você pode desenhar, olha, lá no site dela, é, nas redes sociais, ela ensina você fazer esses... Qualquer desenho, qualquer, né, Dani? Qualquer coisa você consegue qualquer fazer. Qualquer desenho. Você vai colocar. Celeste, eu não tenho é, algumas coisas... Quer que eu mostre? Assim, ó, tá vendo? Ai, que delícia. Ó, o Rô tá ao Luquinhas. Ok. Perfeito. Vamos para a decoração, agora, então. Vamos lá. Glacê batido no ponto certo. É só seguir as instruções do fabricante que vem na parte de trás do saquinho do glacê. Isso aqui você compra pronto e vai colorir com corante em gel. Olha que lindo. Você vem assim, ó, fazendo todo o contorno. Gente, isso aqui não tem segredo. Deixa eu ver se é fácil, deixa eu ver. Aqui, ó. Se eu aprendi, se eu sei, vocês sabem fazer. Pronto, não sou tão assim, né? Ah, eu fiz grossinho mais, não tem problema? Não, agora você vai preencher toda a parte dele. Que delícia, de ó, ó. E se eu fizer um negocinho assim, ó? Aí tá valendo qualquer decoração. Olha, que decora! Adorei! Vermelhinho agora, vermelhinho. Pra gente poder ir pra mesa e degustar essas boas, gente. Esse daqui é a nossa luzinha de Natal, isso, né? Um Papai Noelzinho aqui, ó. Um Papai Noelzinho? É, aqui, ó. Só pra completar esse Papai Noelzinho aqui pra mostrar pro pessoal. Vamos fazer o narizinho dele. Olha, narizinho. Vocês estão vendo que eu uso saquinhos, mas você pode usar qualquer saquinho, gente. Tá vendo? Isso é praticidade. O mais importante, Luquinhas, é você fazer, vender, guardar o seu dinheiro, poupar. Você vai ter lucro, porque é um lucro de quanto? De tanto que você consegue? Um biscoitinho desse aqui, você pode vender a partir de 10 até 15 reais. 10 reais. Um saquinho com 5, bem bonitinho pra gente poder presentear. 30, 40 reais. Tranquilamente lindo. Você vende. Tô começando a fazer amanhã. Vou fazer, vou vender, vou ganhar, vou lucrar e vou poupar. É isso aí. Tô linda na fita. E vou viajar no final do ano. Ó, aí você que vai lindinho. Fazer os detalhes assim. Você aprendeu, diretor? Faça e venda. Hã? Fácil pra gente poder ganhar dinheiro. Vamos ganhar junto. Isso aqui precisa secar depois no Não, forno. Porque senão sai meu batom. É que meu diretor tá falando e eu respondo pra ele. Ok, olha que lindo. Não, o chapéuzinho dele. Vermelhinho. Esse Noelzinho não tem chapéu, ele é carequinha, tá vendo? Carequinha? É, olha só o cabelinho. Deixa eu fazer dele. Uma carequinha nele, deixa eu fazer um negocinho nele aqui, posso? Pode, claro, posso. Fica à vontade. Eu gostei desse negócio, gente, pera. Deixa eu cortar aqui, quer que eu corte pra você? Não, eu aprendi com você já tudo, já sei. Eu vou fazer, mamãe, vamos ganhar dinheiro, mamãe. Olha aqui, ó. Posso? Pode, fica à vontade. Posso? Gostei! Meu Deus. Ai, eu gosto de morder assim, esse ó. Esse ficou feliz, esse Noel. Celeste, só uma coisinha falar. Aqui. Pode. Esse glacê precisa secar no forno de porta aberta, tá bom? Dani, as suas redes sociais estão, ó, já estão na tela já, ó. É @belezinhacookies. Belezinha Cookies. Ano que vem teremos curso. Ah, é? Vamos falar mais do seu curso aqui na mesa? Vamos fazer essa degustação. Posso sentar aqui do diretor? Posso? Vem cá, Dani, aqui do meu lado. Olha que delícia. Rede social cheio de biscoitinho. Você dá cursos? Isso mesmo. Agora vendo já começou. Biscoito. Você ensina como vender, como preparar o saquinho, tudo isso, exatamente. Dani? Exatamente. Como usar as redes sociais para vender mais, como guardar dinheiro dos biscoitos. Olha que maravilha. Tudo isso não vai fazer você ter dor de cabeça. Pelo contrário, exato. Vai aliviar essas dores de cabeça, não é, doutor? Com certeza. É. E agora me conta uma coisa. Para poder você vender assim, sozinho, num saquinho, quanto? Um desse aqui sai a R$19,20, um grande. E você gastou quanto? Aproximadamente R$4,05. R$4,00? É que lucro lindo! É. Agora, se eu quiser colocar, eu já tinha feito essa pergunta, mas as bolachinhas dentro do pacotinho, bem bonitinho, quanto? Você pode fazer colocando 3 a 4, 20, 30 reais cada pacotinho. Ainda dá tempo de você ganhar um dinheirinho aí, presentear e fazer um sucesso danado. Obrigada, doutor William. Obrigada, João. Obrigada, Dani, obrigada, querida. Eu. O programa foi delicioso. Obrigada, Marcinha, minha querida, minha parceira. Obrigada a todos os meus parceiros aqui do cenário. Até amanhã, Mulher 360.
arrasando e voltando amanhã com muito mais novidades. Obrigada a toda a direção, obrigada a Rede Brasil por esse programa lindo. Obrigada, Santo. Obrigada, meu diretor também. Obrigada, Deus. Ó. Beijo, até amanhã. Tchau, tchau.